Hoje é o nosso primeiro encontro, o nosso primeiro módulo do Conecta do ano de 2024. E está sendo um encontro bem especial, ele está acontecendo fora da Copacol, está acontecendo aqui na Safe Eats. E o objetivo do nosso encontro hoje aqui é mostrar uma das parcerias que nós temos, né, com a Copacol, é um dos fornecedores de aditivos da ração. E juntamente com isso, uma palestra com o professor Marcos falando sobre biosseguridade e sobre sanidade na produção de peixes, de tilápias. A biosseguridade são um conjunto de medidas que se devem tomar para evitar o ingresso de agentes patógenos a los centros de cultivo e também evitar ou prevenir a disseminação de estos patógenos dentro de los centros de cultivo ou entre centros de cultivo. A palestra foi de grande importância, por causa que a gente pôde ver vários modelos de outros países, como que está sendo em questão de doenças e biosseguridade, e a gente pode aplicar aqui tanto vendo os sintomas, igual o palestrante falou, né? A gente tem várias coisas que a gente não se atenta na propriedade, que olhando aqui a gente pode estar mais atento. E muito legal também sobre a palestra, a gente viu como que é utilizado a suplementação já incrementada na ração que a gente usa lá no campo.